E aí, pessoal, hoje eu vou falar para vocês sobre o fundo do seu aquário. O que que você coloca no fundo do seu aquário? Bom, basicamente você pode deixar assim, sem fundo. Eu tinha um fundo branco, enjoei e tirei. Enjoei não, na verdade ele tinha uns pontinhos. Ele foi mal colado, na verdade. Ficaram os pelos, algumas sujeiras e formaram algumas bolhas. E eu usei aquele insulfilme que se coloca em janela, sabe? Um insulfilme que ele tem uma composição na sua cola muito forte. Então é bem difícil de colar ele sem bolinhas nenhuma, né? Então, qual é a cor que você usa? Eu prefiro branco. Para aquário plantado, use sempre branco. Branco fica muito mais bonito. Em alguns casos, você vê algumas montagens. Aí, 1% das vezes, você vê uma montagem com fundo preto. Mas, normalmente, aquário plantado, o ideal é clean. Ele é todo branco. E é assim que eu vou fazer. Então, bora, vamos lá colar esse aquário? Primeira coisa que eu vou fazer vai ser umedecer bem o vidro de trás. E aqui é um pouco apertado, então vai ser bem difícil, vai dar um pouquinho de trabalho. Já deixei um pouco de pano aqui no chão também, sabendo que eu vou acabar molhando. Então vou umedecer e vou passar com a mão mesmo e eu já vou aproveitar e vou fazer uma boa limpeza também. Então, eu vou passar um Gillette para tirar qualquer sujeira pesada que tem, inclusive restos de cola que possam ter do último adesivo. Agora eu vou limpar com esse papel especial. Ele parece um papel toalha. Foi um amigo meu da Películas Aplique Master que me deu. E eu guardei esse papel e agora vou usar para tirar toda a sujeira. Agora novamente eu vou molhar todo o vidro. E eu vou passar shampoo Johnson & Johnson ou condicionador Johnson & Johnson. Vou deixar bem úmido e com esse condicionador, o shampoo, na parte de trás. Vou passar uma quantidade bem pequena, espalhar no vidro todo. E depois vou jogar água de novo. A ideia é que o vidro de trás fique bem úmido para que eu possa então colar o adesivo e tirar todas as bolhas que ficar nele. E eu vou tirar com um plástico qualquer coisa, um cartão de crédito, algo assim. Há uma espátula de plástico também que é perfeita para isso, chama-se celuloide. Ela é feita para isso mesmo, só que não estou encontrando-a, então vai ter que ser isso aqui mesmo. Bom, essa é uma das partes mais chatas que tem no aquário. E ainda mais quando você tem que trocar esse papel e estando num lugar apertado, né? Aqui, o que eu fiz? Eu tive que apoiar de um lado e aí ele colou todo torto no meio, tá? O bom desse papel é o papel vinil, papel contact de vinil. Ele não amassa tanto. Então, eu fixei ele de um lado, aí eu fui ajeitando ele, fixei ele do outro lado, né?
E agora eu estou fazendo alguns ajustes finos. Eu quero que a altura desse papel, né, fique exatamente aqui nessa dobra. E aí essas laterais depois eu vou tirar com estilete. Dessa forma eu vou deixar ele bem rente e esticado. Aí, frequentemente eu umedeço com água. Eu abro mais, né, e umedeço com água para que ele não grude com muita força no vidro. Agora essas bolhas a gente vai tirando com a mão mesmo para evitar amassar. E lá para o final, quando você tiver certeza que o papel está tudo reto, aí você começa a passar um cartão de plástico ou aquela celulóide, algo de plástico para que não rasgue nem amasse muito o plástico. E aí, pessoal, gostaram do resultado? Bom, esse é o papel contact de vinil. Uma dica que eu dou é comprem o liso, tá? O brilhante. Não comprem o fosco, porque o fosco ele deixa pequenas manchas na parte de trás. No momento eu só havia encontrado o fosco. Eu percebi que ficaram essas pequenas manchas. Então agradeço bastante por ter assistido. Peço para você se inscrever no meu canal e dar um like para que eu continue fazendo vídeos de qualidade para você. Um grande abraço e até breve.